aqui no Need for Speed Heat, mas o meu amigo Daniel. Fala aí, Daniel. E aí, beleza? E hoje, galera, estamos aqui no Need for Speed Heat. E a gente vai fazer o quê? A gente vai comprar, testar e customizar e fazer corridas com. A gente ainda vai descobrir na loja. Galera, então bora sair com o nosso Corvette do nível 18. Galera, já vai se inscrevendo aqui no canal. Deixando o like e compartilhando com todos os seus amigos. E também me segue no Instagram. Bora lá pra loja de carros. Chegamos aqui com estilo no Drift. E galera, eu gosto muito dessa marca. Eu até acho que Daniel também gosta dessa marca. E também alguém já inscrito no canal também gosta dessa marca. Nem Galera, acerta aí, galera. Acerta. esse vídeo, ó, O sim, título vai ser. vai ser incrível. E galera, vocês querem saber qual é o carro? Não é esta BMW. Não Não é é esse essa, não é esse Chevrolet, Corvette. convém. É o Não é. É o o Nissan Nissan GT-R GT-R Premium Premium de 17. 2017. Mano, esse carro é o que eu não tenho nem palavras para dizer. É bolado. E galera, esse carro aqui é de 122 mil. 122 mil. 122 mil continho pra comprar o carro. Meu Deus, é muito caro. Já compra, já Já compra. bora comprar, porque esse carro é uma coisa que todo Já mundo. apertou, já apertou. É, então já bora simbora. E quem vai começar aqui é eu, viu, galera? Belezinha? Ó, Só já dá que pra escutar um não. pouquinho o barulhinho dele. Ele vai testar e eu vou na corrida. Olha isso, galera. Que coisa mais maluca. Vamos escutar o som dele? E aí? Gostei, hein? E tu, Daniel? Gostei também. Muito brabo. Eita. O carro ré é bolado. Poxa, tô indo pra onde? Pra cá. Galera, o carro é estável, porque ele tá fazendo drift porque tá na chuva. Tô quebrando o carro novo. Chegamos no nossa, na nossa garagem, oficina. Então, galera, bora na carroceria. Galera, eu acho que a gente nem vai mexer na carroceria dele, né? Que ele já tá bolado. Vamos dar uma olhada aqui. Se puxar muito, fica feio. Fichinha, Nossa Senhora. É, não sei. Galera, bora ver um adesivo primeiro para depois a gente mexer. Bora lá.
Mas aí sim. Ele tá demorando mesmo pra, pra escolher. Aí eita, olha esse da polícia. Bota aí só pra galera ver. Galera, só vou colocar pra vocês dar uma olhada. Eita, galera. Olha o carro top da polícia. O povo ia pensar que a pessoa é polícia. Vai, Mute. Vai não. Vai nada. Vai ser então, galera. Esse achamos daí do Skyline. O idêntico. Eu acho que é pelo menos o idêntico. Então vai ser. Depois de 1000 anos, encontramos o adesivo certo. Depois de 1000 anos. Beleza? Agora bora pra carroceria. Porque... bora aumentar o aerofólio desse carro. Porque esse aerofólio tá muito baixo. Tá puta. Esse... não, esse... eu gostei desse. Vai botar esse mesmo? Que ele tá muito massa. Tá, eu gostei. Pensa. Ó, galera, aqui eu vou colocar um bem legal. Pra você já dar naquele modelo, né? Já tão ligado que é a minha primeira vez botando isso aí. Vai ser isso aqui mesmo. Vai continuar. Opa! Vai colocar esse. Galera, ele já tá aqui ajeitando o carro, fazendo tudo. Galera, dá uma nota aí de 0 a 10 pro carro. Galera, só zoando. Eita! Todos estão horrorosos. Essa aqui mesmo. Galera. Galera, eu acho que esse aqui vai ser o... quem vai começar correndo. Sabe quem? Sabe quem? Sabe quem? Aqui, ó. Daniel. Escurão. Eita, esse daí ficou bom. Mas esse aqui tá muito bom. Então, bota galera, bom. Vai ser esse mesmo. E o... agora já fez. Agora bora os efeitos com o do nitro. Azul. Fumaça de pneu. Que não dá pra mexer. Fumaça de pneu vai ser azul também. E aí, galera, acho que tá pronto, né? Na buzina não. Já acabou o dinheiro, não tem como mais nada. Eu sei. Galera, agora a gente vai sair aqui da oficina. Beleza, galera? E quem vai conversar aqui é eu. E já vamos embora. Se eu tivesse dinheiro, eu colocaria esse azulzão. Mas como não temos... a gente já vai. Então, let's go. Galera, olha este carro. Galera, tá idêntico. Tá idêntico ao Velozes e Furiosos. Galera, olha, se galera. Tivesse... é porque eu nunca assisti Velozes e Furiosos quando tem esse GTR. Mas se você sabe, já assistiu, já coloca aqui nos comentários, galera, que eu ainda nunca não assisti. Quem nunca assistiu Velozes e Furiosos 8, vai lá. Já assistindo lá na Netflix, YouTube, todo mundo. Galera, esse carro tá parecendo tunado. E galera, olha o detalhe. Ó, se liga na roda. Eu botei Speed Runes. É. Agora, galera, a gente vai procurar aqui uma corrida uma pra ele. Pra eita, saiu da oficina, já começou pra ter. Galera, vocês escutaram? Ah!
Então, galera, já tô passando aqui o controle pro Daniel e ele vai andar com o GTR. Vamos ver, galera. Vou dar minha avaliação desse carro aqui top. Vamos ver se ela é bom mesmo. É bom, viu, galera? Já passei tudo, hein? Galera, já vou dar um grito aqui de topzera. Galera, esse carro é muito top. Esse carro é muito estável. Puxou o freio de mão pra puxar o drift, é ruim. Então, como eu sou bem esperto, eu vou frear. Porque, galera, Daniel, ele acha que é o rei do drift, entendeu? É. Galera, lembrando, nunca bata em seus jogadores. Só bata se você não quiser deixar que ele te passe. Ele tá, não quer que ninguém passe ele. Ele quer ficar em primeiro. Ninguém passe ele. É, não. Galera, baixei um pouquinho o volume aqui do barulho do meu fone. Porque pra mim tava muito alto. Então eu dei uma baixadinha. Pra mim. É. Pra eu, né, dono do canal, tava alto, mas eu provavelmente o de vocês não deve estar. Galera, vou ver se eu vou conseguir correr o brinco aqui. Galera, lembrando, esse carro é pesado. A pessoa tenta fazer o drift, mas o carro, ele é muito duro. Daniel, não dá drift em todas as curvas. É engraçado, né, galera? Galera, como eu sou mais esperto, eu vou dando um toque no freio, não vou dar drift não. Que o carro já é duro. Ó, galera, agora eu vou parar de dar drift. Então vou lavar agora. Drift não, galera, é porque eu quando apertei o freio, aí ele me coisa. Aí ele coisa o drift. Galera, ele tem essas manias mesmo de enrolar e dar a batidinha. Olha a buzininha, galera. Galera, lembrando, se você estiver correndo numa corrida, nunca buzine, que você vai perder muito tempo. E você não vai dar tempo pra... Derrolar, cara. Galera, vocês viram que a fumaça é top. Azul. Ei, galera. E vocês? Galera, eu e Daniel, quando a gente... Quando eu for postar o vídeo, a gente vai acabar fazendo outro vídeo. Ah, fica aqui assistindo, galera, o vídeo. Esse drift top que eu fiz ali, galera. Galera, ó, já fica aqui no canal mesmo. Já fica, galera, aí. Agora. Vocês podem assistir qualquer aí que daqui um dia eu vou botar um vídeo de Fortnite. E galera, então agora é minha vez. Eu já vou passar o controle aqui, deixa eu só recebi. E bora testar. E agora é esse Nissan GTR está em minhas mãos. Eu vou andar com esse carro de leve. Galera, passei todo mundo. Todo mundo vendo ali, ao vivo, a corrida. A torcida. Ó, oh, sou mais esperto, eu vou de freio. Só dou drift nas ocasiões necessárias.
Maroquino? Não foi. Errou! Galera, vocês já viram o negócio que ele fez que não funcionou. Não deu muito certo agora. Os carros já ultrapassou ele aqui, já vai tentando de novo ultrapassar o povo aqui. O povo quase que ultrapassou ele. Bonitos, quase, quase me passava. Galera, se vocês querem vídeo com a BMW, vai comentando aí, viu? Ou comente com o Nissan GTR Prêmio 2017. Se vocês querem ver ele gravando mais vídeo desse, já vai comentando, viu? Ou com o meu primeiro carro, que é aquele Ford Mustang dourado. Ou comente algum carro pra ele comprar e fazer o vídeo, né não? É. E enquanto isso, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, ative o sininho e já vai compartilhando com todos os seus amigos e comenta no vídeo o que achou. Galera, botem aqui nos comentários Nissan GTR que eu vou dar coraçãozinho quem faz botar esse nome, Nissan GTR. Galera, se você está na tela cheia, que é aquela tela quadrada, retangular, quer dizer, você aperta numas setinhas, eita, você aperta numa setinhazinha e vai lá, coloca. Uma volta. Bora ganhar. Galera, eu percebi uma coisa. Os bancos tá tudo laranja. Os dois lados. Tá datando aqui os últimos. Gostei muito desse carro. Carro maravilhoso. Amei. Gostei muito do carro. Carro muito estabilizado. Amei esse carro. Eu vou dar umas teorias para o carro, né? Carro. Ó, eu vou dar minhas opinião do GTR e depois Daniel vai dar as opiniões dele. Galera, eu vou dar a minha opinião do carro. Carro bom, estabilidade impossível, não tem como nenhum carro passar da estabilidade desse carro. E velocímetro é rápido é, mas gostei muito. Dá a tua opinião, Daniel, pro nosso GTR. Top. Olha o modelo como é massa já, né não? Quando vem na compra. Só de ver, a pessoa já vê que ele é topzera. É. Muito bom, tá aí. E corre muito. Corre muito também. Agora dá a sua opinião como o carro é. Tipo, se ele é estável, se ele é bom de alguma coisa. Ele é bom pra pilotar, dirigir, quer dizer. É bom pra fazer drift, fazer tudo. Estabilidade, galera, esse carro é imenso. Não tem como nenhum carro que eu tenho na oficina. Esses carros tudo aqui, ó. A estabilidade é tudo. Não tem quem passe a estabilidade do GTR. Então, galera, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e tchau. Falou. I'm so anytime you tell me, I know.